Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Thaís, eu sou irmã do Rafa. Como todo mundo sabe, ele passou por uma cirurgia, né? Assim, eu ainda não passei por ela, mas espero passar um dia. Ele está em recuperação e eu vou estar aqui no canal representando ele. Como ele não pode estar, sobrou pra quem? Pra irmã dele, né? Então nós vamos estar falando aqui um pouquinho da última lente, ou melhor, da última... Então, gente, eu vim aqui hoje provar a última lente que vocês pediram lá no último vídeo do Rafa. Ai, Rafa, esqueci. Como é o nome? Hidrocor Topázio. E eu espero que eu goste. E daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês. Então, eu espero que vocês também gostem, que vocês também tenham gostado de mim. E se vocês ainda não se inscreveram no canal, se inscrevem no canal do Rafa. E também escrevem, claro, né? Se vocês gostaram de mim, eu sou a Thaís, irmã do Rafa. Beijo, até daqui a pouco. Então, gente, aqui está, né, a Hidrocor Topázio. Faz muito tempo que eu não uso lente, né? Então, assim, eu não sei nem se eu vou conseguir colocar ela sozinha. Então vai ser meio assim, né? Vamos ver se eu consigo. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Ai, socorro. Pera. Muita calma nessa hora. What's left, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on. Gente, que transformação! Gente, eu fiquei linda, fala sério. Não, olha bem, gente, olha que bonita. Olha, olha os meus olhos. Gente, nem parece eu. Então, presta atenção, se vocês gostaram do vídeo, se vocês gostaram da lente, não esquecem de se inscreverem aqui embaixo no canal, de colocarem seu comentário, sejam aí na torcida pro Rafa voltar logo. Eu acho que semana que vem já tem vídeo novo aí na área pra vocês. E é isso aí, foi muito bom estar aqui no canal com vocês. Um beijo, fica com Deus e até a próxima. Tchau! Through the